Galera, antes de começar o vídeo, esse aqui não é o vídeo cabuloso que eu falei. Ai, meu Deus, eu vou fazer um vídeo cabuloso. O vídeo cabuloso é de segunda-feira, porque mesmo eu avisando lá no Stories, isso aqui é muito engraçado, vai dizer: é, o Daniel disse que vai fazer um vídeo bem trabalhado, aí o vídeo é feedback é uma droga. Não é isso, galera, não é isso, é o de segunda-feira, tá bom? Você entendeu, velho? E aí, galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu trago pra vocês: feedback é uma droga e eu vou mostrar pra vocês. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, primeiramente, né, vamos deixar aqui bem claro que isso tudo aqui é uma teoria, né? Esse fato do feedback ser uma droga é uma teoria aí que eu vi lá numa página do Facebook e tal. É uma teoria que repercutiu bastante, realmente a galera acreditou, faz sentido e tal. Então, para fazer aqui uma repercussão, bora fazer uma percussão. E qual é um dos melhores instrumentos de percussão? O tambor, então. Que rufem os tambores! Derek J. White. Para quem não sabe, Derek J. White é o diretor de Assim Beleza Homem Universo, aí que ele fala, ele responde várias coisas, né? Que, vamos dizer que não todas as coisas que ele fala, mas a maioria, algumas, na verdade, né, Matt Wayne? É verdade. Algumas coisas que ele fala, elas podem ser consideradas canônicas aí, dá pra ter uma relevância assim na série, dá pra ser aceitável como o Canon ali da franquia. E falando em Canon e essas coisas todas, galera, Canon se escreve assim, ó, Canon, beleza? Não é com dois N, não. Então, vocês aí que ficam me perguntando nos comentários: Daniel, o filme Ben 10 Destruição Alienígena, ele é Canon? Aí, cara, se você perguntar com dois N, aí eu vou dizer que não, né? Porque o filme não é um canhão, entendeu? Então, eu vou dizer que não. Mas se você escrever certinho, só com N, eu vou dizer: sim, é Canon. Ó, sim, a resposta tá aqui: sim. O filme Ben 10 Destruição Alienígena é Canon, por causa que, em um universo, a gente vê que o Ben, ele fala que já lutou com outro mecamorfo, fora o Maué, e ele lutou, foi no Destruição Alienígena. E também que no Destruição Alienígena é dito que o Ben aguenta o Vomax e eu saio pra viagem de final de semana, e é isso que eles fazem nos flashbacks de 11 anos. Então tem uma continuidade ali, entendeu? Então sim, o filme é Canon. Mas vamos voltar aqui pra resposta do Derek lá, né? Que o Derek, ele respondeu uma pergunta bem interessante, né? Que fizeram a ele, que foi o seguinte aqui: The guys told me a chat. Não, peraí, vamos ler em português, né? Porque acho que não dá certo, não, né? Eu ler em inglês aqui, não. Enfim, é basicamente ele pergunta aí se, tipo, o feedback ele é baseado em drogas, entendeu? Por causa que o fato do Ben ele tá naquela depressão seria uma representação disso, né? Aí o Derek respondeu aí, mas ainda da gente ler a resposta do Derek, vamos explicar aqui um negócio. Como assim? Como assim o feedback seria baseado em droga? Porque basicamente o Ben tava viciado ali no feedback, entendeu? Quando o Ben virava o feedback, ele sentia que era o melhor dele, entendeu? Ele sentia que tava no topo, no poder ali, entendeu? Por causa que ele mesmo fala que o feedback para ele era o alienígena faz tudo. Nem ele sabia porque é que ele gostava tanto do feedback. É como se fizesse parte dele, como se fosse algo a mais, algo diferente, entendeu? Por isso que ele ficava virando, virando direto. Só que o problema é que isso não era saudável para o Omnitrix. O próprio Azimuth explicou, deu uma bronca lá no Ben por estar se transformando direto no feedback, por causa que o Omnitrix não foi feito para isso. Ele foi feito para o usuário sentir na pele o que é ser várias espécies alienígenas, entendeu? Não só um, não ficar ali no mesmo. Entendeu? Por isso que tava dando um bug ali no Omnitrix, por isso que não tava sendo saudável para ele. O Azimuth falou, mas o Ben não quis ouvir, ele quis ficar virando feedback e deu no que deu, né? A gente viu ali que o Ben, ele ficou viciado no feedback e acabou ficando na depressão por causa que ele perdeu o feedback pro Mauel. O Mauel foi lá, destruiu o alienígena preferido do Ben, ele ficou naquela depressão, né? Foi um negócio tão traumatizante que 5 anos depois ele nem se sentia confortável ainda de falar no feedback. Quando perguntou, ele nem queria falar assim, mas ele acabou falando e tal. Só que mesmo assim ele se sentia culpado ainda. Ele só foi se desculpar. Eu tava aquele negócio do Ben entrar dentro do Maué. Aí ele se encontra cara a cara com ele mesmo de 11 anos. Aí ele decide se perdoar ali e deixar a punição para os vilões, porque eles não são culpados da perda do feedback, essas coisas todas. Aí foi um negócio bem bonito, bem se aceitando, aí volta na virada o feedback. Cara, foi um plot genial ali. Foi um dos plots aí que o Omniverse realmente acertou, viu? Tá, parabéns aí. Foi muito da hora. Mas é basicamente isso, entendeu? O feedback é assim, baseado em droga aí, por causa desse negócio de vício, entendeu? De a pessoa tá ali na ilusão, tá se sentindo no topo. Tem até uma referência aqui que eu posso fazer, né? A moto. Tem até uma referência aqui que eu posso fazer dentro de uma música,
que fala assim, ó: enquanto a lata chacoalhar e a ilusão for a sensação de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia é lotada de curioso, tá ligado? É nesse estilo aqui que seria vício aí do feedback, ele ser baseado em droga, é nesse estilo aqui, entendeu? Aí você fala, oxe, Daniel, tem negócio bizarro aí, negócio doido. Mas é assim mesmo, é teoria, tá ligado? Teoria tem que ser assim, bizarra mesmo, tem que ser cabulosa, tem que ser doido. Agora, se você dizer que não faz sentido, você tá me tirando, né, cara? Você tá me tirando. Mas vamos lá, vamos pra resposta aqui do Derek, que eu vou falar agora. E o Derek, ele respondeu que tem um sabor de aspirina, ele comparou aqui com o feedback com aspirina, entendeu? Só que tem um sabor aqui que ele falou que não existe no Brasil. Então, pra gente não se confundir, eu vou falar aqui aspirina de laranja, beleza? Então, o Derek basicamente ele falou que o feedback seria baseado em aspirina de laranja, entendeu? Por causa que é uma delícia. Mas se tomar demais, faz mal, entendeu? É basicamente isso, porque aspirina é o quê? É uma droga, só que é uma droga lícita, entendeu? É uma droga do bem ali. E do mesmo jeito o feedback é o bem e faz o bem. Tá, desculpa pela pedra, mas realmente, né, ele é do bem, faz o bem ali. Se usado demais, faz mal, do mesmo jeito o remédio. Se você tomar remédio demais, faz mal, tá ligado? Tudo demais é veneno, né, galera? Então o feedback aí foi do mesmo jeito. O bem usou ele demais e acabou se ferrando no final. Ou seja, o Derek aí, ele transcendeu na resposta. O cara foi uma resposta muito da hora aí, muito inteligente da parte dele, né? Pelo menos dessa vez aí não foi uma daquelas coisas tipo o Ben 10 mil do clássico é o meme do Omniverse. Dessa vez foi uma coisa que realmente fez sentido. Mas comenta aí, galera, se vocês acham o feedback realmente é uma droga, né? Vamos parar pra filosofar, pra refletir aqui. O feedback seria mesmo uma droga? Comenta aí a sua opinião sobre isso. Eu vou até colocar aqui a imagem do feedback da pré-produção, só pra dar mais ênfase nessa vibe do feedback ser uma droga. Por causa que, ó, o feedback da pré-produção tem mó cara de cracudo, tá ligado? É mais cracudo que o Sonic na versão anterior. Mas enfim, esse aí foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, galera. E se prepara aí, porque esse mês de dezembro ainda tem muito vídeo da hora, muito vídeo bacana aí referente a especial. Vocês estão me cobrando demais, estão me cobrando, mas eu vou fazer, viu, galera? É que nem eu falei no Stories, quem espera sempre alcança, viu? Aí o Ben, ele esperou muito, né, pelo feedback, né? Ele ficou lá deprimido por causa de perder o feedback, mas ele ficou lá sendo herói do mesmo jeito, não desistiu de ser herói, não. E no final ele foi recompensado, porque 5 anos depois ele voltou a ter o feedback, porque ele aprendeu a se perdoar, entendeu? Então aí, ó, uma reflexão aí do Ben 10, que dá pra usar pra vida. Aí, ó, Ben 10 também tem mensagens bonitas, né, galera? Mas é isso, deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho, falou e tchau!